Meu nome é Vitor, esse é o primeiro vídeo do meu canal. Primeiramente já peço desculpas a vocês, que como esse é meu primeiro vídeo ainda estou me acostumando com essa tecnologia ainda. É o seguinte, rapaziada, eu quis criar esse canal, vi vários sendo criados aí no YouTube, com projetos aí de som da galera, nos carros. Eu também quis mostrar o meu, de certa forma inspirar vocês nos seus sonhos, nos seus objetivos e de certa forma aprender com vocês e ensinar talvez alguma coisa, tá beleza? Então esse é o meu primeiro vídeo. Nos próximos vídeos eu vou mostrar aqui o projeto, meu projeto aqui para vocês, que é uma Saveirinha G3, que é da minha família mesmo. Já tem um sonzinho nela. Vou mostrar para vocês como que tá o som, como que foi feito, eu mesmo que montei, meu pai me ajudou. E espero que possa ser um vídeo bastante aprendizado aí pra galera que tá vendo. Vocês também possam me dar dicas para que eu possa melhorar. E aí vamos ver o que vai dar aí desse canal. Valeu, rapaziada. Abraço. Então, rapaziada, como eu tava aqui falando pra vocês, vou mostrar aqui uma parte do meu projeto. Na Saveirinha aqui e contar um pouco da história dela aí pra vocês, que praticamente no canal vai ser tudo sobre ela. E alguns outros projetos aí que eu estiver fazendo também. E aí vocês já vão ficando parte. Rapaziada, essa aqui é a Saveirinha. Uma Saveirinha G3, ano 2002 aqui da minha família. Praticamente uma Saveirinha normal, galera. Normal, ainda não foi feito nada. É todo original. E como vocês sabem, esses carros assim de firma, né, cara? É difícil aí de você encontrar uma em bom estado. Eu vou mostrar pra vocês aí meu projetinho nela. Sonzinho aí, espero que vocês gostem. Deixa eu abrir aqui pra vocês darem uma olhada. Aqui, rapaziada, o painelzinho dela, pá. Um pioneerzinho padrão Mixtrax com Bluetooth. Vou mostrar pra vocês aqui os módulos dela que eu montei. Aqui eu tenho um SD 3000, tá tocando 2 ohms, tá tocando 2 Tornado 3000 atrás. Um processador da Taramps Pro 2.6S, comprei há pouco tempo, tô gostando bastante. Uma bateria Moura de 170 Slim. E aqui embaixo do banco aqui, ó. Vou puxar aqui o banco aqui pra vocês darem uma olhada. Usininha 160 amperes. Então, rapaziada, para esse meu projeto a bateria é pouca. Mas como eu escuto mais com o carro ligado e tal, e como eu uso muita fonte, aí não pesa tanto. Vou mostrar para vocês aqui a parte de trás. Aqui, rapaziada, dando prosseguimento ao vídeo. Aqui, ó. Esse aqui é o meu sonzinho. São 2 Tornado 3000 de 15. Estão ligados em paralelo. Por causa que o módulo é 2 ohms, então você fecha o paralelo de 4 com 4 que dá 2. Aqui eu tenho 2 médio grave de 8 da JBL, 8W16P. Tenho também 2 cornetinhas D305 e 2 Twitter ST400. Dá pra fazer um barulhinho legal, pelo menos aqui na minha cidade dá pra disparar bastante alarme. E fora o que eu tenho aqui, fora o SD 3000, eu tenho mais 2 módulos aqui na lateral. Vai ficar difícil aqui de eu mostrar pra vocês. Mas aqui, nesse cantinho aqui, depois eu faço outro vídeo melhor. Dá até pra ver aqui uma beiradinha. Vai lá, não sei se está dando pra vocês verem. Tem um Stetson. É um módulo bem compacto da Stetson, um ar online. Eu tenho 2 ar online, um de 400 por 4 e o outro de 280 por 4 também. Ambos eu uso em bridge para fazer o médio, as cornetas e os tweeters. Então, rapaziada, esse aqui é o meu sonzinho. Sonzinho não, né? É um sonzinho que dá pra fazer um barulho legal. E no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês ele tocando. Próximo vídeo não, né? Na continuação eu vou mostrar ele tocando. E
Aí vocês me falam aí se vocês gostaram, alguma sugestão de melhoria e tal. Aqui, rapaziada, vou dar uma palhinha aqui pra vocês como é que tá o projeto. Botei uma musiquinha aqui de racha aqui, só pra vocês verem como é que tá o rendimento. Não tá com a fonte ligada ainda, que não vai acabar estendendo um pouco o vídeo. Eu liguei aqui rapidinho pra vocês, depois eu faço um teste melhor, pra vocês verem como é que tá aqui o projeto e tal. Vou soltar aqui uma musiquinha aqui pra vocês. Assusta com grave da tua cara, eu vou rir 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 da tua cara. Então vem, então vem, então vem de ré, vem de vem de ré, vem de vem de ré, abra a mala e encosta aqui. Então vem de ré, vem de vem de ré, vem de ré, abra a mala e encosta aqui, encosta aqui. Então vem de ré. DJ Thiago Extreme. O grave tá bem forte. Se liga nessa parada. O grave tá bem forte. Tá bem forte. Tá bem forte. Tá bem forte. E tá tocando o grave. Tá bem forte. Tá bem forte. Tá bem forte. Tá bem forte. Tá deixando o seu som mudo. Aí, rapaziada, esse aí foi uma palhinha aí do meu som. Não pude aumentar muito, nem mostrar pra vocês lá os modos funcionando e tal, porque aqui do lado tem um neném pequeno. Então se eu aumentar o som, com certeza vai dar problema. Então, rapaziada, esse aí foi o primeiro vídeo aí meu do meu canal. Peço desculpas aí a vocês aí, qualquer qualidade de imagem, barulho e tal. Ainda tô me acostumando com isso. Próximos vídeos eu prometo a vocês que vou melhorar. E nos próximos aí, o que vamos ter? Vou mostrar pra vocês regulagem aqui que eu uso no som, como que eu fiz as caixas, as coisas que eu vou fazer nessa Saveiro. E fora as outras coisas também, tem um golzinho aí também, os outros projetos aí que virão no canal. Então galera, vocês que gostaram, peço que deixem um like aí pra dar uma moral pra mim, no primeiro vídeo. E espero que venham muitos outros aí. Valeu, rapaziada, abraço.